Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, e que vídeo, hein, Thaís? E que Nossa vídeo é senhora. Esse, cara? Tô muito, velho, tô muito animado onde eu estou aqui, pessoal. A gente acabou de gravar um vídeo aqui nesse casarão, o casarão do milionário. Galera, nós estamos aqui em uma fazenda, uma chácara, eu nem sei o certo que é isso aqui, cara. Na parte que a gente tá aqui é uma chácara, né, Thaís? Mas é fazenda, né? Mas é uma fazenda. O local aqui tá completamente abandonado. A gente acabou de gravar um vídeo mostrando detalhes desse casarão pra vocês. Cara, que saiu ontem lá no canal. O link tá na descrição aí pra quem quiser assistir. Vale a pena, hein, Thaís? Assistir. Muito. Vale muito a pena porque é um casarão sensacional, galera. E a gente mostra até a entrada ali, tem as iniciais ali. Já começa com M de milionário, JP. Cara, o negócio aqui é sensacional, né, Thaís? Uhum. E o vídeo de hoje, o que a gente vai fazer? A gente vai explorar as outras partes daqui da fazenda, da chácara, que parece que tem mais duas casas, e a gente vai tentar mostrar tudo aqui nesse vídeo pra vocês, galera. Bora lá, Thaís? Vamos lá, Thiago, porque a gente não pode enrolar, senão o vídeo vai ficar muito grande e os inscritos não gostam de vídeo grande. Então, bora mostrar tudo. Deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais exploração. Pessoal, então aqui, ó, fica a casa. A gente já mostrou tudo por dentro, esse casarão. Corre lá no vídeo anterior que você vai ver os detalhes de lá. E agora a gente vai pra essas outras partes aqui, ó. Tem um barracão, tem outra casa ali, parece. É, ó, tem um barracão aqui. Deixa eu só sair daqui que tá fazendo muito barulho aqui. Ó, tem um barracão aqui. Ali parece ter uma casa. E aqui tem uma área de lazer, eu acho. Sim. Vamos? Tá isso. Amarra seu cardaço aí, que eu vou mostrando aqui, pessoal. Galera, ó. Lá tem outra casa também, que provavelmente pode ser uma casa de caseiro, Thaís. Aham. Uhum. E olha ali, mano. Vamos aqui primeiro? Vamos lá? E aí, Thaís, como que você tá, cara? Nossa, eu tô empolgadíssimo com essa lenda. A casa é sensacional, né? Nossa, demais. Mano, você é louco, velho. E aqui, pessoal, tinha até um campo de futebol. Quadra, né? Essas coisas assim, é. Né? Vai conseguir subir? Eu acho que vai ter que subir por aqui, né? Então sobe aí, vai lá. Ou a entrada era por aqui, ó. Não, sobe aí, eu acho. Nossa, um buraco aqui, ó. Nossa, é uma fossa, vai. Agora aí, ó. A entrada era por aqui, ó. É, pelo jeito já tem uma churrasqueira aqui, hein, cara. Tem. E ali era o campo, ó. Que tinha um campo bem grande, pessoal. Eu acho que dá pra ver daqui melhor, ó. Vamos ver. Campo. Aqui era a parte de churrasco. É, ó. Que era a área de lazer deles. E o campo era aqui, galera. Olha aqui. O campo era aqui, ó. Tem até as grades, ó. Cara, você é doido, mano. Que... Olha aqui, vamos ver. Que local, velho. Churrasqueira na grande. Da grande. Aqui são balcão, né? Duas coisas de mapa. Balcão, é, cara. Olha que sensacional, Thaís. E aí, banheiro? Banheiro. Coruja branca, saiu lá. Aqui? Não, não é branca, não. Você é louco, velho. Um banheirão. Banheirão. Aqui outro banheiro. Outro banheiro. Aqui ah, vestiário, cara. Vestiário pra se trocar, ó. Ó, aqui. Mas o pessoal tomava banho, deixa eu ver. Ah, verdade. Tomava banho pro campo, né? Cara, essa chácara aqui, velho, o cara era milionário mesmo. Hã? Põe a milionária. O cara gostava mesmo de ser chamado como milionário, né, Thaís? Aham. Uhum. Aqui o outro. Outro vestiário. Outro vestiário, ele tomava banho também. Mostra aí, Thaís. Que bem top, bom. Hein, cara? Aham. Uhum. Então aqui não é uma casa, pessoal. Dali parecia que era uma casa, né, Thaís? Não, aqui é só área de lazer. Ali tem um... Um curral. Um curral que eles deviam ter mexido com boi, né? Uhum. Também, né? Vamos lá pro barracão. Vamos por aqui, ó. Vamos cortar no caminho. Lá no curral, acho que não adianta a gente ir. Não, pelo jeito dá pra ver tudo daqui, ó. É, lá é só madeira, né? E deveria ter alguma coisa. Talvez garagem. É verdade. Ó, o casarão é lá. E aqui é esse vestiário. Cara, sensacional. E ali tem outra casa, não sei se era de caseiro. Eu acho que é de caseiro. Ó, pessoal, o curral dá pra ver tudo daqui, ó. Muito top, hein, Thaís? Aham.
E vamos ali pro barracão. Vamos. Cara, o sol hoje tá quente, pegando fogo. Quero um barracãozão, né? Só pra guardar. Aí, ó. Que susto. Duas. Só pra guardar os maquinários, né? As coisas. É. E tem... Isso aí, deixa eu ver. Pera aí. Vai lá filmar. Quer que eu entre? Acho que aqui era tipo uma casinha de veneno pra guardar. Acho que eles guardavam maquinário, trator, né? É. Vamos lá ver aquela lá, ó. É, aqui não tem muito o que mostrar, só um barracão, né? Eu acho que ali era casa de caseiro. Mas imagina isso aqui, pessoal. É. Funcionando. Thaís, ó, pega a visão ali, ó. O pessoal vê onde ficava o casarão dele. Casarão. A parte do vestiário, campo. O barracão e ali aquela casinha ali. Não sei se é casa de caseiro, né? Provavelmente. Plantação. Só que na época era gado, né? É. Ele era um fazendeiro caixa muito... Caixa d'água, quando tá velho. Ele era um fazendeiro muito rico que mexia com gado. Na verdade, ele não era nem considerado fazendeiro, pessoal. Ele era considerado o milionário. É. Pessoal... Conhecia... Ah, o milionário. O milionário, eu sabia que era ele. O apelido dele era milionário, né? Não tem aquelas pessoas que gostam de ajuntar cartão, gostam... Largato. Certeza. Gosta de ajuntar essas coisas? Ele gostava de ajuntar dinheiro. Por que você falou cartão? É porque eu juntava cartão. Pessoal, sabe aqueles cartão eletrônico? É, eletrônico não, cartão de orelhão? Eu tenho uma coleção. Tem mais coisa ali, cara. Tem. Caraca, mano. Olha isso aqui. Credo. Que isso? Ah, sabe. Deixa eu olhar aqui primeiro. Vou entrar por aí também. Vamos entrar por ali. Entrar por uma ali. Área. Ó, tem um fogão a lenha ali, ó. Tem mesmo. Forno a lenha. Forno a lenha. Cara, que fazenda grande, hein? Ah, você é louco. Licença. Licença. Ah, mano, você é louco, hein? Grande, ah. Coisa sinistra. Tem um passarinho ali, né? Por que pendurar essas coisas aqui? Não sei, filma lá o passarinho lá. Tá vendo? Aham. Uhum. Olha lá, cara ali. Nossa, Thiago, olha lá o tanto de marimbondo lá em cima. Tá vendo marimbondo? Tô. Vamos mostrar. Nossa senhora. Sem lá, hein? Ó. Tem umas coisas aqui. Era um quarto, dois quartos. Aqui era um quarto. Ali era o teu quarto, mas entrava por aqui, ó. E aqui era uma cozinha grande. Ai, tô com medo daquele caixa de marimbondo, então, gente. Tá preto. Tá pretinho. Aqui eu acho que era mais um cômodo. É. Podia ser uma cozinha ou algo assim. Uma dispensa, talvez. Quer que eu goste? Quero um... Ah, quero um banheiro, Thiago. Um banheiro grande. Cara, eu não vou ficar aqui, não. Por causa desse marimbondo. Se picar nós, né, tá ferrado. Aqui nesse fim é muito de estranho isso aqui, hein, cara? Muito. Quem souber pra que serve isso daí, ó, deixa aqui nos comentários. Vamos sair por aqui, ó, porque daí vai ver o que é aquilo. Bora. Lá. Por aqui tá mais limpo. Pessoal, a gente tá gravando tudo rápido, porque é muito grande, senão o vídeo fica muito grande. E a gente não consegue mostrar tudo ainda. Aqui era um terreirão, ó. E a gente quer ver se consegue descobrir mais coisas sobre aqui, né, Thaís? Aham. Eu acho que aí tipo baia, não era? Tipo boi. Ó, mas tem coisa lá, tá vendo? Tem.
estranho isso aqui, cara. Eu acho que tava porco. Porco? Ah, é verdade, pessoal. Tem uns negócios mais ali, não dá pra ir. Entrava por aqui, ó. Entrava por ali, ó. Corredorzinho, andando. Thaís, a bateria tá acabando aqui da câmera. Ó, uma, duas, três, quatro, oito. Sim. E ali, cara, ali também era tipo galinheiro, alguma coisa ali, sim, Thaís. Nós não vai conseguir ir lá porque tá muito estourado ali, galera. Mas lá tem alguma coisa assim. Tentar ver se tem alguma coisa aqui pra mostrar pra vocês. É, galera. Não sei se tem alguma coisa aí pra baixo, não dá pra ver. E a casa fica lá. Olha, Thaís, ele tinha até um localzinho aqui, top pros porcos dele, tá? É. Cara tinha dinheiro, né, Thiago? Cara tinha bastante. Dinheiro era o que ele mais tinha, galera. Não existe pessoa rica, ele era milionário. É louco, mano. Cara, isso aqui deveria ser a coisa mais linda. Essa devia, fazenda. Cara. Nossa, muito top, olha, hein, Thaís? Terreirão, olha. Que era um terreirão, galera. Ó. Aqui era outro, ó. Ó. É. Vai vir até mexer com, até com café também, Thaís. Pode ser. Fazenda, né, Thiago? Então. Ele era o casarão dele. Casarão, galera. Vamos lá tirar uma foto no casarão? Vamos. Pessoal, é isso aí. Mostramos a fazenda do milionário pra vocês. Se vocês chegou nesse vídeo aqui, volta, assiste o outro. Vocês vão ficar impressionados com essa fazenda. Fazenda top, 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 né, Thiago? Top. Galera, sensacional. O link tá aí na descrição pra quem quiser assistir. Cara, vale a pena assistir, porque o casarão é sensacional, galera. Sensacional de verdade mesmo, né, Thaís? Aham. Uhum. E... espero que vocês gostem do vídeo. Não esquece de deixar muito like pra gente. Ajuda a compartilhar o vídeo aí com os amigos, pro canal crescer cada vez mais. E a gente, se Deus quiser, vai conseguir vir aqui à noite pra fazer a investigação e contar a história do local aqui pra vocês, pessoal. A gente precisa ainda descobrir o certo, né, Thaís? Sim. Porque pra gente não tá falando bobeira. Tem algumas histórias que o pessoal fala, outras histórias. Então a gente precisa saber qual é a verdadeira para estar falando. No final, elas são, tipo assim, parecidas, né? Parecidas. Mas a gente quer ter a certeza é. Que realmente foi o que aconteceu aqui. Porque a gente não pode estar falando muitas coisas e bobeiras, porque acaba complicando a gente é. Também, né, Thaís? O local que parece que tá na justiça ainda, né? Uhum. Mas é isso aí, galera. Se você gostou, deixa o like. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui! Thank you.